Olá, seja muito bem-vindo. Aqui é o Moisés Santos. Eu sou copywriter, especialista em marketing digital há mais de 8 anos. E nesse vídeo eu quero trazer para você uma novidade, algo muito especial. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante, porque isso vai te ajudar a levar os seus negócios para o próximo nível. Ontem foi o meu aniversário, dia 2 do 4, nasci em 83, então fiz 37 anos ontem. E por esse motivo eu resolvi dar uma super promoção no meu novo treinamento chamado de Copywriting, o segredo das vendas. Dentro desse treinamento nós temos 5 módulos e eu vou te mostrar o passo a passo de como você se tornar um copywriting profissional, desde a base até a criação de cartas de venda. E se você ainda não é produtor, não tem um produto digital, você pode utilizar as estratégias de copy para promover produtos de terceiro como afiliado. Então, nesse treinamento, eu vou segurar em suas mãos e eu vou te mostrar todo o passo a passo. Eu vou te mostrar no módulo de número 3, mais de 15 gatilhos mentais e vou ensinar como você utilizar cada um desses gatilhos. O módulo 1 é a jornada do copywriting. É a base, eu vou te mostrar a base do copywriting, como estudar copywriting e como você já entender como é que funciona as estratégias utilizadas nos maiores lançamentos de produtos digitais aqui do Brasil. Módulo de número 2, eu vou te ensinar as habilidades que um copywriter precisa desenvolver para começar a ter resultados extraordinários. Então, olha só. Módulo 1 é a base. No módulo 2, habilidades incríveis. Somente com o módulo 1 e o módulo 2, você já será capaz de criar uma copy extraordinária. Você será capaz de criar artigos de alta conversão, e-mails de alta conversão, vídeos de alta conversão, utilizando apenas esses dois módulos. E no módulo 3 é o módulo de gatilhos mentais. O módulo 4 é o módulo que eu chamo de Os Segredos de Hollywood, porque nesse módulo eu vou te mostrar como a indústria do cinema utiliza as histórias para vender filmes, faturar bilhões contando apenas histórias. Vou mostrar para você alguns modelos de histórias que você pode utilizar nas suas cartas de vendas, vídeos de venda, artigos review, e-mails, e com isso você consegue criar rapport, conexão imediata com a sua audiência e, consequentemente, você aumenta as suas vendas. Vou mostrar para você dentro desse módulo que histórias vêm sendo contadas há milhares de anos. E até mesmo o próprio Jesus, quando ele queria ensinar uma lição aos seus discípulos, às pessoas que seguiam ele, o que era que ele fazia? Ele contava histórias, ou seja, parábolas, pequenas histórias, porque gera conexão imediata. Então, nesse módulo 4, eu vou te mostrar todo o passo a passo de como você criar histórias incríveis que vendem. Vários modelos para você contar história. Eu vou analisar com você alguns vídeos e vou mostrar para você e o tipo de história que ele está contando. Vou dizer exatamente quando você deve contar a sua história e da forma como você deve iniciar a sua história para causar um impacto na sua audiência. Ainda vou analisar alguns filmes e vou mostrar em detalhes. Olha, aqui ele está utilizando isso, aqui ele está utilizando isso, isso e isso. E no módulo 5 é um módulo chamado Cartas de Vendas Milionárias, onde eu vou te mostrar como você criar vários modelos de cartas de venda. Modelo de carta de venda para produto de baixo ticket, modelo de vendas, carta de vendas para produtos de médio ticket e modelos de carta de vendas de produtos de alto ticket. Esse treinamento hoje, se você for tentar comprar ele, você não vai comprar por menos de R$ 2.997. É o preço que ele está sendo vendido lá na Hotmart. Só que, como ontem foi o meu aniversário, eu resolvi dar uma promoção de mais
de 90% de desconto por um tempo muito limitado. Essa promoção, ela só irá durar durante alguns poucos dias. Depois eu vou retirar do ar e não será mais possível ter acesso a esse treinamento pagando esse valor que eu irei cobrar agora nessa promoção. Detalhe: você vai clicar no botão que está por baixo desse vídeo, você vai adquirir o nosso treinamento e você vai ter acesso nessa primeira semana aos dois primeiros módulos. A partir da segunda semana, você terá outros módulos que serão liberados para você consumir todo o conteúdo. Então, o que você precisa fazer agora é clicar no botão que está por baixo e você vai entrar nesse mega treinamento de copyright pagando apenas R$ 197. Somente R$ 197. E você ainda vai ter acesso a vários bônus. Lá dentro tem um módulo bônus chamado de Laboratório do Copyright, onde eu vou compartilhar com você vários modelos de vídeos de vendas, cartas de vendas, vídeos de lançamento, para você analisar e você aprender copy o mais rápido possível. Quando você pergunta a um grande copywriter: o que é que eu devo fazer para me tornar um copywriter? Todos eles irão dizer em uma única voz: você precisa analisar vídeos e cartas de vendas. Por isso que eu tive o cuidado de adicionar os melhores vídeos e as melhores cartas de vendas dos melhores profissionais, daqueles que faturam milhões vendendo produtos digitais. Eu fiz um banco de dados com vários modelos de Swift Files para você estudar, você consumir todo esse conteúdo, e você vai se tornar um copywriter em muito pouco tempo. Então, tudo que você precisa fazer agora é clicar no botão que está por baixo e garantir a sua vaga no maior e melhor treinamento sobre copywriting do Brasil. E fazendo isso, você irá garantir a sua vaga por um valor muito irrisório. Eu tenho certeza que você vai ficar de boca aberta com todo o conteúdo que você vai encontrar lá. As aulas são bem práticas, são bem detalhadas, de uma forma que qualquer pessoa consegue entender e aplicar. E é exatamente isso que você vai aprender dentro desse treinamento: como se tornar um copywriter e aumentar o seu faturamento. Então é isso. Clica nesse botão, aproveita essa oportunidade especial e única. Se você deixar escapar essa oportunidade agora, eu tenho certeza absoluta que você não irá mais conseguir comprar esse treinamento pagando apenas R$ 197. Então clica no botão agora e nos vemos lá dentro do treinamento. Tchau, tchau.